todo bien también. Toby. ¿Cien o kilos? 38. ¿No era 6 el pelo? Carmen. Bueno. ¿Con nombre de quién? Bruna. Bruna. Ah, sí, sí, ya me trajo la vez pasada. Sí. Sí. Bruna, ya listo. Hoy lunes. Começando o dia, lavando uma roupa. A gente deixou ele na lavanderia, R$6 o quilo. A gente vai pagar R$33 pra lavar aquela sacolona de roupa. Na verdade, são 33 soles, não reais. E agora vamos começar a saga do porta-pote. Está um pouco cheio já e precisamos... Deu uma errada em marcha aqui, que quase levei um buzinaço. Vamos precisar descartar. A gente não usa o nosso porta-pote para número 2, só número 1, mas mesmo assim tem que achar um lugar certo para descartar. E tem vários postos de combustível, que é onde a gente sempre procura, não deixa descartar, porque provavelmente teve uma experiência ruim com alguém que descartou e deixou o banheiro sujo, né? Mas a gente já tem consciência disso, a gente sempre fala que a gente vai descartar, mas vai deixar mais limpo do que tá. E nunca teve problema, né, Gabi, de sujar banheiro, nada. Porque o nosso porta-pote, ele tem aquele bracinho que a gente chama, que é um direcionador. Fica bem mais fácil, né? Ah, sim. Com aquele bracinho ali, ele não respinga, não é igual aqueles outros que tem só a boca, assim, que você vira e já sai. Então, fica muito mais fácil pelo fato de ser só o xixizão, então, bem mais tranquilo. Vamos de primeira tentativa. Jureminha estacionada aqui na frente do restaurante, tem estacionamento, Cusqueníssima Picanteria. Hoje a gente vai provar algum prato típico. Segundo o que ele me falou ali, tem aproximadamente 60 pratos típicos aqui de Cusco só nesse restaurante, Bruna. Meu Deus, tem muita opção. Quando tem muita opção, fica confusa. Acabamos de falar ali com o dono do restaurante, o José, uma pessoa muito atenciosa, né, Bruna? E ele trabalhou por 5 anos em São Paulo. Inclusive, né, trabalhou por 5 anos no Brasil, fala muito bem português. Ele tava tentando lembrar algumas palavras, que ele falou que quando não treina, esquece, né? E realmente, qualquer idioma que a gente vai aprender, quando você não treina, você acaba esquecendo. Foi super atencioso, um restaurante muito bonito, bem aconchegante. E a gente ficou aqui numa área meio que externa, bem gostosa também, perto do forno de barro, que é um diferencial deles aqui. O restaurante tem uma ótima decoração, lá fica a cozinha e aqui é a área externa e o forno de barro onde é produzido, onde é feito o porco e todos os outros tipos de prato também, né? Sim, ele estava contando pra gente que tem um prato chamado chicharrón, que é um prato típico aqui do Peru, né? De Cusco também, e que ele é feito como o torresmo que existe no Brasil. Mas não é igual, mas é parecido. Frito, que né? Ele é frito também. Gente, e acabou de chegar aqui um tamal dulce para nós outros provar. Vamos provar. A gente provou o salgado já e agora vamos provar o doce. É um tamal muito típico cusquenho e aqui do lado chegou um prato de salada que, olha só, gente, isso é um prato de salada de respeito. Assim dá Tem vontade de começar. Tomate, cenoura, batata, algas do mar, né, Bruna? Salsinha, queijo. Meu, tem muita coisa nesse prato. É uma refeição. Saladona. Vamos lá, Bruno tá provando o tamal doce. É a base de milho também, né? Todo tamal é a base de milho. Ele parece muito uma massinha, tipo uma massa de bolo até. Parecido com pamonha, diz que. Muito bom. Gente, o prato do Gabriel mais uma vez surpreendeu. Olha o tamanho desse prato. E olha aí, gente. Meu Deus. Carninha de porco, corinho, pururuca. Pra quem gosta meu de carne. Meu Deus do céu, olha que coisa mais linda. Bonito, o cheiro tá exalando já. Tira os olhos do meu prato. Eu vou querer um pedacinho desse corinho. E acabou de chegar o prato da Bruna e ela se surpreendeu. Meu Deus, a baciada de... É muito grande, mas eu tô... Parece uma galinhada, né, Bruna? Parece 2 quilos.
Que isso, velho. Olha só. Nossa. Porquinho e carne de galinha bem em molho. Servido. A gente gosta de restaurante assim, que vem bastante coisa. E olha só, depois de fazer algumas fotos e algumas filmagens lá pelo Instagram, agora chegou nessa hora, né, Bruno? Nossa, chegou o momento. Vou ter que me concentrar pra comer todo esse prato aqui. Bora, bora. Gente, dei uma conta aqui do meu prato, mas não vou conseguir comer todas essas batatinhas aqui. E a Bruna tá ali, ó, firme e forte. Meu Deus do céu, nunca vi uma mulher comentando que nem isso aí. Eu já tô triste, de tanto que eu comi. Olha ali, ó, o prato dela, vocês lembram o jeito que era? Meu Deus do céu, virou só um esqueleto agora. E um detalhe, não é carne de frango normal, é carne de galinha caipira, sabe aquelas galinhas? Top. Top, não é galinha essas de mercado ali, é aquela carne mais firme, muito gostosa. Gente do céu. E depois de comer sempre bate aquela bad. Deu vontade de tirar uma pestaninha. Acho que vamos voltar lá pra Kombi agora, né? Soninha, agora vamos voltar lá pra Kombi. E depois a gente pretende visitar o centro histórico aqui de Cusco. Isso aí. E olha aí, falei que depois de comer, que nem uns boi, né, tinha que me dar uma deitada. Eu vou só deitar, não vou dormir não. Eu vou tirar uma pestaninha. Interclima ligado lá, os pezinhos esticados. Bora então, dormir um pouco. A gente tá correndo risco, na verdade, aqui, galera. Deixa eu ligar a luz pra falar. O Pedro e a Bruna já saíram daqui da praça. A gente foi lá fazer a parceria, né? Fazer o nosso almoço. E enquanto isso, aconteceu uma coisa bem chata com eles. Um segurança aqui do bairro pediu pra eles se retirarem da praça porque os vizinhos estavam reclamando que a gente já tá aqui há muito tempo. Mas a gente não tava aqui, né? Então, eles acabaram saindo. A gente veio pra cá, estacionou do outro lado. Parece que eles têm a vizinhança, a compra, como é que fala? Paga a segurança. Paga uma segurança particular e eles pediram para que esse segurança viesse tirar a gente daqui. E aí o que aconteceu foi que o Pedro e a Bruna saíram e a gente voltou para cá, mas estacionamos do outro lado agora. Vamos ver se ele vai vir falar com a gente também, provavelmente vai vir. Mas a gente não tá incomodando ninguém, estamos só parados aqui dentro da Kombi, deitado, não estamos fazendo barulho, não estamos fazendo bagunça, nada. Então vamos aguardar, vamos ver o que vai acontecer. Eu só tô esperando ele bater aí pra falar, saiam daí, eu vou falar, meu amigo, acá é uma praça pública, pode chamar a polícia, não vou sair. Vai sair sim. Não vou? Vai. Mas credo, não saio. Eles não querem eu aqui, eu também não vou ficar. E eu não vou, eu vou ficar mais hoje aqui, porque amanhã eu acho que a gente já segue viagem aqui, que pega internet boa, que eu preciso ficar pra trabalhar, e tchau. Não vou sair. E hoje recebemos uma missão, né, Bruna? Estamos aqui na praça, mas recebemos uma missão. A gente ficou encarregado de preparar uma surpresa, na verdade. A gente está viajando junto com o pessoal da Brace Trip e os pais, o pai, a mãe e a irmã do Pedro, eles estão vindo do Brasil para Cusco, vão fazer uma surpresa para o Pedro. E a gente que vai ir lá no aeroporto buscar eles com a Kombi Jurema, levar no hotel e depois trazer até a van para fazer uma surpresa para eles. E o voo deles era para chegar agora às 2h15 e acabou atrasando, foi cancelado o voo. E eles vão chegar depois das 4 horas da tarde. E a gente vai aproveitar para ir visitar o centro histórico antes de buscar eles lá. E depois a gente faz essa surpresa aí e vamos mostrar para vocês também. Tá pegando um trânsito agora aqui por Cusco. E uma coisa interessante daqui é que, por exemplo, se tem uma loja de óculos, naquela rua vai ser só lojas de óculos. Aqui, por exemplo, é coisas de material de construção, essas coisas assim. Então aqui é só ferramentaria, só coisa de material de construção nessa rua. É tudo dividido assim. Ó, peruano. Vamos buzinar também, né? Estacionamento, 4 soles a hora. Thank you.
gente chegou aqui no ponto principal, um ponto central, que é a Praça de Armas, onde a gente encontra uma das principais construções que é considerado um monumento histórico aqui de Cusco. E se a gente parar para observar a arquitetura dessas construções, tem essa daqui e tem essa aqui do lado também, são duas igrejas, essa aqui é a principal. E a gente fica encantado com os detalhes, né, desses lugares. Os detalhes da arquitetura antiga eram muito, muito, muito perfeccionista, muito detalhe. Hoje em dia a gente não vê uma construção assim com tanto detalhe. E imagina quanto tempo, a gente sempre fala, quanto tempo demorou para construir isso. É perfeito. E por ser o ponto principal, né, com certeza vai estar lotado de turistas. A gente vê bastante alemão, bastante gente assim, né, desses, tem gente da Europa, do digamos mundo assim. Todo. Né? Essa arquitetura que tem aqui é muito bonita, como a gente já comentou com vocês. E uma coisa interessante é que tanto aqui quanto em qualquer lugar histórico, eles têm que manter obrigatoriamente a fachada da forma como ela é. Por exemplo, essa loja da Columbia tem aqui, é uma marca muito famosa. Tem no mundo inteiro, mas eles não podem mexer na fachada aqui da loja. Eles só podem colocar a logo deles ali e manter tudo. Por exemplo, lá tem alguns restaurantes que lembram bastante Morretes, quando a gente teve em Morretes lá no Paraná, né, no Brasil. E aqui, ó, se vocês perceberem os detalhes dessas construções, olha só, é muito, muito bonito. Vamos se pesar. Aqui para poder se pesar tem que pagar. É um só, olha esse cada um. Saiu agora. Opa, não tá focando. Ali. Saiu certo agora. 87 quilos, 1,73 e MCD 29. Tá errado esse negócio de altura aqui, porque eu tenho aproximadamente 1,80 de altura. E o peso eu acho que tá certo. Eu acho que não. Tá sim, ué. E a Bruna acabou de se pesar ali, ó. Tá contente. O que que deu? 63 quilos e 200. 1,68, mas na verdade eu tenho 1,70. E tô dentro do meu peso corporal. Não sei se tá certo a balança aí, né? Um sorvetinho por 2 soles. E hoje a gente tá numa segunda-feira, mas não, como é um lugar muito turístico, não tem data, não tem dia para ser visitado. Então tá bem cheio de gente. E esses vídeos eu incomodei a Bruna aí. Vocês falaram que era pra incomodar mais, tô tentando incomodar ela, já tô incomodando, tá brava. Obrigado. Olha, Patinha. Olha, menina. Olha, Patinha. Entramos agora na Feira de Artesanato de São Francisco. Os artesanatos são todos bem parecidos em todos os lugares que a gente foi, desde Cumamarca, Salta, região da Bolívia também, São Pedro do Atacama, são bem parecidos. Vamos conhecer agora o mercado de São Pedro, é um mercadão com várias coisas, desde comida, tudo, roupa, comida, roupa, calçado, calçado, tudo mais. Aqui na primeira parte tem calçado para todos os gostos. Não tem os preços aqui pra gente falar pra vocês. Mas tem bastante opção. Olha aí. Tem Havaiana. E até aqui. Havaiana, eu ia dar uma olhada. O Diego e a Mayara estão chegando com os nossos Havaianas. É verdade, a gente fez uma encomenda de Havaianas do Brasil, porque aqui não tem. Ó, tem até uma livraria por aqui. Mais calçados. Vamos ver o que mais. Fizemos uma compra de incenso, 10 soles por 20 incensos. E a gente vê muito europeu por aqui. Euro e dólar, né, Bruno? Eles devem ficar loucos, devem comprar tudo aqui, né? Imagina, fica muito barato, né? Pra eles isso aqui é quase de graça. É troco. Pra nós é caro, mas pra eles, mano, isso aí tá doido. A gente passa aí direto ver outras línguas, inglês, holandês, sei lá que língua que é. E é direto, né? E a gente tá focado aí, a gente vai aprender. Tentar aprender inglês, né?
Olha lá, ó. Ali passou mais três. Ali atrás também tinha mais dois. Lá tem mais umas mulheres. Tem por tudo, tem por tudo. E houve um equívoco aqui nesse canal. Agora que a gente vai entrar no mercado de São Pedro. Ali era na frente, né, Bruna? E já tinha muita loja, né? Muita coisa, a gente já até comprou. A gente vai entrar agora aqui pra ver também. E uma coisa que a gente está vendo aqui, pessoal, é como as estampas das camisetas Lhama, Puma, essas coisas assim, são bonito. Olha só, só que o problema é que essas camisetas aí, elas custam sempre uns 60, 70 soles, né, Bruno? Olha aqui, ó, mercadão, tem uns doces bonitos, empanado, tem de tudo por aqui, minha gente. Fruta, bastante pessoal vendendo sucos, tem muita coisa. E aqui a gente tá passando uma área onde é mais ou menos frigorífico, né, Bruno? É, só tem bastante coisa fechada, tem um que outro aberto. É, mas vamos mostrar pra vocês aí, ó, as carnes expostas. Olha lá, ó, lá tem bastante carne seca, aqui tem carne pra comprar. Chegamos numa parte onde o ponto fraco e o coração bate forte, minha gente. Aqui é queijo. Olha só a variedade de queijo. E ali tem peixe, ó. Salmão. Será que é salmão? Parece salmão, olha só. Caraca, gente, olha isso. Gente, uma coisa bem curiosa é isso aqui, ó. Se alguém souber o que é isso, avisa a gente aí. Acabamos de sair ali de dentro do mercado central, minha gente. Mas a gente tem uma opinião sobre os mercados muito... Não sei se a gente julga, porque também lá na nossa cidade, na nossa região, não tinha isso, né, Bruna? De mercado central, né? Mas é muito... diferente. Anti-higiênico. Se fosse pela uma opinião minha, seria isso. Tua também, né? Porque as coisas, tipo, todo em cima, tem mosca, tem... Nossa, Lava a louça, tipo, dentro do balde. Eu acho que se uma vigilância sanitária da nossa região passasse aí, quem trabalha com vigilância ficava louco. Melhor não passar. Mas lembrando, né, que essa é a nossa opinião, a galera aqui, eles comem, é a cultura deles, é tudo normal. Então a gente também não pode criticar, né? Então cada um fica com a sua experiência. E a gente ficou meio em dúvida do peso daquela balança lá que mede a altura. Encontramos aqui uma senhora, ela tem a balança ali e cobra 50 centavos. E o peso está certo, gente. Eu 87.3 e a Bruna 63.1. Super feliz? Perdi 7 quilos. Nossa, e eu? Você perdeu mais de 12 quilos. Uns 15 quilos, acho que eu saí com mais de 100 quilos de casa. Já tô com 87. Vamos ver. Estamos chegando no aeroporto agora para buscar a família do Pedro. A gente tá um pouquinho adiantado, mas a gente vai entrar e vai ficar ali no estacionamento esperando. O GPS é aqui, né? Então... segundo o GPS é aqui, vamos ver se é aqui mesmo. Chegamos aqui no aeroporto, então, pessoal, e vamos lá ver se encontramos eles, porque parece que o voo deles já chegou, né? Parece que sim, parece que já faz 10 minutos que pousou, só que até eles fazerem todo o trâmite, né? Vamos ver. Demora um pouco, então vamos lá, vamos ver se a gente encontra eles para levar pro hotel e depois ir lá encontrar o Pedro e a Bru. E aí? Olá! Olá! Tudo bem? Tudo bem? Olá, tudo bem? Prazer, Laura. Tudo bem? Gabriel. Olá, tudo bom? Gabriel. Prazer. Chegamos? Chegamos. Chegamos. Pessoal, acabamos de chegar aqui na van. A família do Pedro tá vindo lá. Vamos ver.
você abaixa e vem aqui. E aí? E olha aí, gente. Chegou uma mala aí de coisa, gente. Pegou farofa, café. Meu Deus! Muita coisa, ó. Sobrou apresentar pra nós. Olha lá, ó. O mais importante que a gente mais precisava, um porta-pote pro nosso. Olha, velho. Eles trouxeram. A família do Pedro trouxe um porta-pote novinho pra eles. Vocês não aguentavam mais o cheiro de mídia? E agora, depois de toda a correria lá do buscar o pessoal no aeroporto e tal, a gente vai tentar buscar nossa roupa, que ficava pronto para as 6 horas. Já são 7h20, vamos ver se a gente consegue pegar. Já toquei a campainha ali, vamos ver se alguém vem atender. Uhul, deu certo, conseguimos pegar a roupa. E a gente estava sem a nossa cortina ali na porta também, para dormir ia ser ruim. Agora temos cortina. Cortina? Ela estava ali? Tava lá. Gente, a nossa cortina que tava bem suja, olha só, ficou limpinha, limpinha, tava cheia de graxa aqui. Aham, tá limpinha. Perfeito. Vamos lavar junto com as roupas ali, show de bola. Vamos colocar de volta agora. Foi bem fácil de tirar, porque é só um parafusinho ali que o Gabriel colocou, ó. Vou puxar fio, não? Não. Aí, ó. Pronto. Cadê o parafuso? Tá aqui. Olha ali, deixa eu mostrar. Um parafuso brocante. E depois cortina limpa. Não cai mais, né? É a única que dá pra tirar pra lavar, né? É, essas aqui também dá. Mas é mais difícil. Só que tem que tirar em cima e embaixo, né? É. E a gente vai tirar quando a mais suja é essa daqui, ó, na verdade, ó. Essa aí tá suja. Tá bem suja, mas tudo bem. Passa nada. Aí, ó. Pronto. Lá. Chega a estar diferente da cor das outras. Sério? Sim. Tá mesmo. Olha...